É que se eu tivesse um computador em condições, não pensava duas vezes. Agora assim, nem pensar. Também isso não estava ainda no teu PC. Oh, yeah, mas ainda tem breaks e o caralho. É horrível. Que mapa é este, meu? Não me Nunca digas que é. jogaste aqui? Não me digas que é aquele. Fogo. Tanto solavanco, meu. E o filho da mãe aqui? E aí é este, meu. Não, não é. Só ouvi por causa da sombra, meu. Oh, pronto. Lá vem as filhas da mãe. Só vi por causa da sombra. E os cabrões ali a passarem todos. Uma armada em camper. Que é dos cheaters, meu? Já viste algum? Aqui não dá para falar. Olha, agora mandei uma granada sem querer. Verá tu o quanto eu sei jogar disto. Eu quase vi ali tanto gajo a passar a correr e agora não está lá ninguém. Olha, aquilo assiste, nem sei como. Ok, estou naquele lado. Coitado, nem sabe como é que me matou. Que nojo, meu! Pois é, eu tinha uma arma qualquer que tinha silenciadora. Pois. Também Isto é estava a o ver. jogo, isto é o jogo do vaziamento. É. É o jogo da. Foda-se, ia-me matando. Olha para isto. Estás na Thanks, equipa man. deles? Que é que foi? Não, não estás. Tu Olha. que é que disseste, thanks, man? O gajo matou-me. E eu agradeci por ter morto. Por me ter morto. Porquê é que eu só tenho granadas de fumo? Alguém me pode explicar? Foda-se. Isto aqui não dá para deitar, pois não? Caralho. Deitar não. Completamente não. Achas? Este é um jogo muito bom. Nos jogos muito bons não se deita. Tu agora vais andar aqui. Eu não percebo esta merda. Foda-se. Oh, e o filho da mãe estava outra vez ali acampado. Está um gajo acampado no muro sempre. É sempre o mesmo sítio que ele está acampado. Pois isto é só breaks. Não falta aí mais é breaks. Anda tudo nos. Oh! Onde é que é a vida? Sei lá o caralho. Oh, esquece! Olha, e deadshot, meu! Fosca, eu não percebo! Isto é que eu não percebo! Deixa-me entrar! Também está que eu estou nervoso, garoto. Foda-se, estes gajos estão a disparar, nem sei para que lado é que estão a disparar. Ora, foda-se. Matei-me, um caralho. Mas atrás de mim não estava ninguém, agora já está. Opa, este jogo tirou-me do sério, por amor Explica-me esta de Deus. merda. Fosca-se. Isto é mesmo um jogo de Opa. vaziamento. És tu baseado aí, sou eu baseado aqui. Até isto é morte sem explicação? O que é que és que eu. Isto é, tu Oh, estás a não andar, de dá! repente Não dá! morres. É, já está! Eu nem sei. 2-8. Vai lá, tu bem que ainda só consegui matar dois.
Olha, está ali um na casa, ofendo. Está ali ao lado esquerdo. Olha, olha, olha. Não sei onde. Oh, não dá, oh. O cabrão estava ali, meu. Oh pá, pois é só snipers. É 50 num, não mato ninguém. Eles mandam-me só duas, já estou no chão. Isto é só snipers também, meu. Se fores oh, a ver. Oh, bota calor. Foda-me. Por amor de Deus. Daqui um bocado estou aqui aos berros e o pessoal a dormir. Matei, ó. Foda-se, a sério. Vou deitar o foguete, cara. Ah, e os gajos muitas das vezes têm visão raio-x. Oh, mas isso é normal. O chi... Fogo! O um chi... gajo matou-me de rocket, meu! A centímetros de mim! Imagina um estalo. Não, eu vou acampar, vai-te lixar. Foi. E acampar também não faço grande merda. O quê, meu? Nem a puta da granada cheguei a mandar. Quer dizer, foda-se, até eu matei o gajo e ele matou-me a mim. E estava de costas. Oi. Por amor de Deus. Oh, isto é o pior jogo de todos os tempos. Foda-se. É o jogo da pizza. Oh. Foda-me. Uma granada. Fudeu-te. Estava melhor de metralhadora. Opa, explica-me. Opa, eu acerto-lhe tanta... Isto é seu Lego, caralho. Eu acerto-lhe tanta vez, meu, na cabeça. Oh, o gajo está ali atrás daquelas caixas. Filho da puta, campinho de merda. Outra vez. Caralho, só isso diz. Olha, eu só vejo o meu deck no chão. Fogo, agora me mataram no airstrike. Ah, e os spawns são incríveis. Os spawns são incríveis. Um gajo, eu nasci mais um gajo mesmo atrás de um outro gajo da equipa deles. Eu estou atrás das caixas e estou a morrer. Com caralho. Por amor de Deus. Por amor de Deus. Olha ali o cabrão, opa, o cabrão, opa, foda-se. Gosto de nascermos do mesmo lado, é? É assim, não? Tchau, consegui matar um gajo sniper a correr. Oh, eu não sei onde é que eles estavam a disparar. Há um gajo que se campa sempre no mesmo sítio, em cima de uma torre. Uma torre não, em cima de uma parede. Oh, foda-se. Opa, como é que um... eles sabem... O airstrike é muito foda neste jogo, foda. Que é esta merda? Ui. Olha, são cinzas, meu. Eu pensava que eram aviões. Vê lá tu como é que eu ando já. Isto traumatiza a série, meu. Afinal não é brincadeira, bem disseram eles. Que este multiplayer traumatizava.
Olha, Quem é que caralho. disse isso? Não sei. Cara, eu pensava que a lamparina era um gajo. É o que eu digo, já estou traumatizado. Oh, com caralho, olho para trás, não vejo ninguém, olho para a frente, não vejo ninguém, pois pumba. Epa, foda-se. Oh, o cabrão. Oh, eu matei um! Milagre, aleluia! Esse também está fodido, opa. Que é que tu queres? Isto com um net de merda ainda é pior. Já, 6. Quanto? 6,19? Ai, Jesus! Ah, 9,24, foda-se! Eu fico com o meu. Isto é outra merda, um gajo dispara, dispara e dispara outra vez. Morri de uma granada. Ai, com caralho. Onde é que as granadas devem ser silenciosas? Que elas caem e não ouço nada. É que nem ouço, nem sinto. É que nem há indicadores. Aí, está lá o outro. Está lá o outro, em cima daquela caixa. O cabrão matou-me de faca, foda-se. Ai, mano. É que não me apetecia estar a escrever Cheater, já não tinha tempo. Ai Jesus, 927. Eu não posso dizer nada.